parar, haja nota. Perfeito, meu chá, Júlio César de Melo. 50 euros em Pernambópolis, abriu no Bibolar, abriu no Bibolar. É do Paulo Emílio, é o Bibolar, é Sra. de Melo. E aí, você vai ele aí. Abre a porteira, vai embora, André Cojã. Ele é mineiro como todos vocês. Só no Bibolar, tá firme nele. Vai dar o tempo, para 7 pontos. Na direita, e esse competidor monta com a mão direita. E agora poderemos ter um show de montarias aí. É o Douglas Lino no bipolar do Paulo Emílio. Segura nele, Douglas Lino. Colado na corda, Douglas Lino. Aí tá bonito demais, Douglas Lino. 6 segundos. Abre a porteira, foi embora agora no vitrine do Palmeiras. Veio na mão, entrou sentado, soltou, soltou o corpo. É, é, pra parar. Ponta fina, fina. Ora, ora. Ele tá soltando a porteira no som, afinal é o bipolar. Desse touro bipolar. É uma das joias alas do plantel do Paulo Emílio. A moeda bicampeão do Curral de Elite. Traz touro de qualidade. É a companhia Paulo Emílio. Foi moleque satélite levado, da pega gostava da viola, ainda ia na escola. Ele é seu porteiro com o Mário Leitiano bipolar. Do Paulo Emílio no gol. Parabéns ao Paulo Emílio Curral de...